Pode ir, mãe. Vai tampar nós aqui pra cuidar do celular da mãe. Pode. Ô, Ju, vai devagar que você quer mais alto. Ai, gente, segura. Deixa eu filmar eu aqui. Não, né? Negócio tem que segurar mesmo. Agora você segura aí. Aí, Ju. Gente, tá filmando? Segura. Tô filmando? Tá. Segura. Gente, não, Ju, peraí, deixa eu falar com o YouTube. Alô, gente do YouTube. Agora eu estou aqui num sítio maravilhoso. Pode ir, Ju! No YouTube. A moto ainda filmando. Olha, vira pra cá. Vira pra cá, sua louca. Olha aqui, Nela! Tá bom, Nicole. Pode ir, o chinelo. Ai, Nena! Temos da chinelada. Pode ir, mãe. Ô, Nena, já vira o guidão aí. Vira o guidão. Vira pra cá. Fica no meio do carro, burra. Mas a corda não tá dando aí, a ela me roda, Ju! Ai, meu Deus! Ai, você cortou meu dedo! Ai, a corda vai me levar! A corda tá puxando pro lado! Vira pra cá! Eu tô virando, mas olha ela, fica! Ela vai Calma! Ô, mãe! Tá bom. Não desiste, cara. Ô, Né, bota mais simples, né? Ah, não, quando o vídeo, eu vou Bota mais